Vá pessoal, 1675 cavalos. Deixa lá ver o que é que o cliente acha. O piso está um bocado molhado. Deixa lá ver. Vai, primeira. Aos cortes. Segunda, aos cortes. Lá, bicho. Olha a puta para aqui assim. Espera aí, põe assim para se ver bem, tá? Vá pessoal, está um bocado o piso molhado, ok. Vamos começar a pôr lá vídeos, pessoal. Habemos papa, amore!